Sabe por que eu tô aqui? Não? 10 anos. É incrível como as pessoas são falsas. Pobres. Você não devia. Não devia. Não devia. Minha família te tratou tão bem. Você lembra daquele almoço na casa deles que você queria compor uma canção e você tinha esquecido um instrumento? Foi só o seu desejo aparecer e minha mãe logo tratou de arrumar um violão. E como se isso não bastasse, ela tirou todo mundo da sala só para que você pudesse ficar mais à vontade. Da cabala, hein, não? E toda aquela gente vindo de diversos países da América do Sul só para o nosso casamento. E todos os mestres e seus iniciados desejando amor eterno. E o grã-mestre te fazendo jurar fidelidade. Fidelidade mística. E eu sei o que você vai dizer. Eu sei. Eu sei, não precisa nem começar. Eu sei. Você fez isso pra me agradar, não é? Você precisa aprender urgentemente a dizer não. Porque essa sua mania de querer agradar, isso é irritante. E sabe por quê? Porque se for preciso ferir ou passar por cima, você não vai pensar duas vezes. Seis meses. Apenas 6 meses e foi só ela te chamar. Mas você já tinha dito que isso podia acontecer, não é? Mas eu não acreditava.
Eu não acreditava porque você me amava com tanto tesão. Como que eu podia imaginar que você fosse me deixar? Mas tudo bem. Agora eu vejo que você não teve culpa. É a vida. A vida que eu não quis. Eu só queria me despedir. Eu estou em outra. Mesmo. Em outro mundo.